What have I got in this little book? So, this morning, as I Vamos ver o que eu tenho nesse caderninho. Esta manhã, como eu lhes disse, escrevi algumas notas. Algo sentiu, escrevo algumas coisas. Raramente eu faço isso com a intenção de usá-las no satsang, mas por alguma razão senti que era forte. Vocês se importam de eu compartilhar com vocês agora? Então, vamos ver o que acontece agora. Não escrevi em nenhuma ordem. Então, agora só rascunhei. O que, que eu escrevi aqui? Uma coisa. Satsanga restabelece a mente na sua harmonia. No satsanga, é isso que acontece. A mente retorna à sua natureza original, que é uma harmonia como ser. Isso está acontecendo. Primeira coisa. Segundo, a identidade antiga do ego-mente vai voltar de tempos em tempos. Mas não se preocupe, no final, ela está se fundindo no coração, novamente. As tendências antigas da mente, como eu estava falando com a Emma agora, elas vão continuar voltando, mas quando voltarem, não fique frustrado. Porque senão você estará cooperando com o jogo da mente, como se ela tivesse te conquistado e você estivesse respondendo do estado de pessoa. Ela te pega porque toda vez que respondemos pessoalmente, a mente vence nesse jogo pequeno. Mas toda vez que ela vem e você tenta te colocar na rede, você na rede, você pode ficar fora e observar. Você observa que algo quer entrar na identidade, mas isso também é observado. Então, você simplesmente mantém a sua atenção no espaço de quieta solidão, onde sua observação nasce, esse lugar que é silencioso. Se você não se identificar, não ficar pessoal, então nada acontece. Nada vai te manchar, vai deixar pegadas na consciência. Só vai vir e vai passar. Todo dia, quando você passa, se move pela vida, tantas coisas acontecem diante de você, mas elas não te perturbam. E por quê? Porque você não tem interesse nelas. Se você não tiver interesse, então não há necessidade de transcender. Aquilo que não te dá interesse não registra-se na consciência. As coisas que entram no registro da consciência, você pergunta, para quem isso importa tanto? E você pode investigar se você encontra aquele que está tão envolvido nessas coisas. Quando você olha dessa maneira penetrante, você percebe que é só um pensamento. Sempre só um pensamento na raiz de tudo. Um pensamento ao qual se foi dado atenção, que foi energizado pela crença. E é só isso que há. Você está observando. Você é testemunha. Essa testemunha pode ser testemunhada. Você pode observar a mente, os pensamentos e o ego. Mas aquilo que está observando pode ser observado, tem tamanho, forma ou nome. Você deve olhar dessa maneira, então descobrir que a energia da mente é cortada imediatamente. Assim que você se lembra do seu lugar verdadeiro, a energia da mente perde a sua força e nada acontece. Papaji, o meu mestre, tem um livro escrito sobre ele e o título é Nada Nunca Aconteceu. Que tipo de título é esse? Nada Nunca Aconteceu. A maior parte das pessoas lê livros sobre coisas que aconteceram, mas no livro dele, o título diz Nada Nunca Aconteceu.
As coisas acontecem, só se a mente diz que algo aconteceu e que e se houver uma crença, senão nada terá acontecido realmente. Você pode ter duas pessoas lado a lado, um João, outro James. Você pergunta para o João, o que está acontecendo? E ele diz, nossa, muitas coisas estão acontecendo agora, nem sei como começar. E você, James, o que está acontecendo? Ele diz, nada, os dois estão no mesmo lugar. Um diz que há muitas coisas acontecendo. E o outro, James, vai dizer, nada está acontecendo. E ambos sentem que estão falando a verdade. E qual é a diferença? Um está dando atenção a todos os tipos de bobagens e irrelevâncias. E por causa desse hábito, fazendo isso, essa pessoa aceitou isso como algo real. E isso então dá um monte de trabalho, distrações. O outro, para o outro, tudo acontece. O que aconteceu? Nada. Com qual você quer almoçar ou passar tempo? Aquele para quem tudo acontece ou aquele para quem nada acontece? Então, você seja assim. Não diga assim, nada acontece, mas veja, a minha mente quer dizer que algo acontece, mas na verdade eu não quero perder o seu tempo com bobagens, nada está acontecendo. Eu estou aqui, estou em silêncio, estou quieto, porque eu tenho que falar sobre coisas que acontecem, logo vou esquecer. É irrelevante, então não se preocupe com essas coisas. É simples. Qual é o próximo ponto? Não rejeite ou se arrependa da sua vida. A vida está acontecendo. Não fique assim, meu Deus, minha vida é horrível. Não. Veja todas essas coisas de maneira equânime. Onde está a vida? Lá fora? Não. Tudo o que está acontecendo do lado de fora está sendo registrado aqui. A vida e o mundo que você vê é só aquilo que está acontecendo na sua mente. E, na verdade, nada está acontecendo de relevante na sua mente até que você diga, isso está acontecendo. Então, parece que aconteceu. Se encontrar alguém, pode ser que ele diga, ah, minha cabeça está doendo, tem tantas coisas acontecendo. E a próxima vez que eu te encontrar, ele vai dizer, não, nada está acontecendo. Então, não é nada. Estamos só habituados a falar de nada. Mas algo dentro diz, não, você diz que é nada, mas é algo para mim. E aí, de repente, surge um eu para quem as coisas acontecem. Então, você precisa observar isso e prestar atenção aos mecanismos da mente psicológica, aos jogos da mente, para ver que não é nada. A crença de que é algo que seja algo. A próxima coisa, não se preocupe com nada. Deixe todas as preocupações a respeito do mundo, deixe que Deus cuide delas. Você preste atenção ao seu ser interno. Ninguém faz isso. Todo mundo presta atenção aos sentidos e às projeções, às vozes nas suas mentes, as vozes na cabeça dos outros, e isso cria tanto barulho. Não se preocupe. Não importa quanto o ser humano faz coisas boas ou ruins, eles não fiquem. Tudo é lavado, tudo vai embora. Claro, enquanto temos a sensação de pessoa,
essas coisas parecem estar próximas e tenho medo, temos medo do que está acontecendo, mas o conselho que você está recebendo agora, eu peço que você olhe e siga. Esse conselho remove o barulho, a frustração, o medo, a identidade. Você não precisa dessas coisas. Sem elas, você está na sua natureza divina, natural. Próximo ponto. Lembre-se, a vida não está contra você. Esse é um ponto muito importante. Às vezes a mente cria essas coisas. Nada funciona para mim, mas é tudo coisa da mente. A vida não está contra você. Ela está, talvez, contra a ideia que você tem de si mesmo. A sua autoimagem terá várias dificuldades, mas você não tem vida, você é a vida. E, ao mesmo tempo, o observar da vida está surgindo em você. Mas, naquele lugar, há um grande campo de paz e serenidade. E cada vez que você reconhece isso, ele se torna mais claro. E a atenção perturbada e a mente perturbada também passam, vão embora. A próxima coisa que eu escrevi é: veja desafios como oportunidades para despertar das garras do ego. Enquanto temos ideias muito fortes sobre nós mesmos pessoalmente, tantos problemas surgem. Então pensamos, se eu resolver isso, tudo bem, mas mais problemas vêm, mas é esse é o ego-mente. E isso é bom, porque em algum momento você fica de saco cheio do seu ego. E todas essas coisas ajudam o seu ego a voltar o seu ego para outro lado. Deve ter alguma coisa para além. Algo então passa, já está operando a seu favor, para te trazer para o satsang, para te libertar das perturbações da estrutura mental. Então, quando você está no estado de identidade pessoal, os desafios vão parecer má forma, má sorte. É que você olha as coisas dessa maneira, é a natureza do ego-mente, mas quando você começa a sair disso, os desafios e dificuldades aparentes, a sabedoria em você começa a ver de outra maneira. É como se a graça surgisse de várias formas e você vê. Naquela estrutura mental anterior, talvez você pensasse, ai, nada funciona, porque é o hábito de reclamar, de se identificar. Mas tudo é uma perda de tempo e de energia. Agora eu digo, os desafios que vêm, e eles, desafios vão vir. Simplesmente fique firme, reconhecendo e marinando na sua descoberta, na sua observação, no seu silêncio, lembrando que tudo que surge, pensamentos, sensações, tudo vai e vem como nuvens passageiras. Se você não conectar-se a elas, você não vai lembrar, são só coisas passando. E mesmo se sua mente tiver que participar em atividades, o corpo está aqui para agir, mas você não precisa necessariamente identificar-se pessoalmente com as coisas. E assim a vida vai muito melhor. Porque a irritação, esse ego que projeta tudo, terá sido transcendido. Escrevi novamente: confie no poder supremo, no Deus que cuida do mundo. Ele tem o poder e controle sobre tudo. Talvez você não entenda, não tenta entender o mundo neste momento, porque essa é uma tendência mental, tentar entender o que está acontecendo. Então, as pessoas ficam
presas em teorias de conspiração e simplesmente terminamos confusos. Você não precisa ficar confuso. Preste atenção ao seu próprio ser, a sensação natural de ser, e mantenha sua atenção aí, na sensação natural de existência em você, que não é pessoal, é só uma sensação de ser. Esteja em unidade com isso e não deixe que se conecte com conceitos, que isso vai criar um pequeno show. Simplesmente, ao focar a sua atenção assim, veja o que acontece. Você começa, isso te reintroduz a uma realidade mais profunda do seu ser. É um conselho simples, parece inclusive ultra simplista, mas ele funciona. Simplesmente, a sensação de ser, não pense, pensar não vai te ajudar. Você não pode pensar o silêncio ou a liberdade. Simplesmente fique em silêncio. Deixe as coisas virem, você não as criou, mas não deixe elas levarem você com elas. Permaneça quieto no seu ser, repouse sua atenção na unidade do seu próprio ser. É simples. Pensamentos podem bater na sua porta. Posso entrar? Não precisa nem responder. E o pensamento vai ter que ir embora. Não entre em conversas com a sua mente. Não é nada, não é nada importante. Deixa que vão e venham. E venham e vão. Sometimes people feel that yesterday I was algumas pessoas sentem, ontem eu falava com alguém, ele dizia que eu não sou nada, não sou ninguém. No nosso mundo, pela maneira como foram condicionados, todo mundo quer ser alguma coisa. Ninguém quer ser um ninguém. Mas alguém diz, eu não sei nada. Eu sou ninguém. E há tanto espaço. Now, sometimes our worldly attitude and mindset things. Who wants to know? Às vezes a nossa atitude mundana é assim: quem quer conhecer um ninguém? Ninguém está interessado. Isso é a mente. Mas quando você descobre cada vez mais que você não tem que ser um alguém, não diga isso para ninguém, senão eles vão te incomodar. Simplesmente seja aquilo. Às vezes recebo cartas. Teve uma em que se dizia, Babaji, obrigado por me permitir não ser ninguém. Que carta linda. Mas você não vai receber tantas cartas assim. Ninguém encontrou o segredo. Não é só o que você diz ou escreve, mas aquilo que você reconheceu. Algo está tão vazio que sobre isso não se pode dizer nada. Isso não te impede de trabalhar ou viver, mas internamente é um campo lindo de serenidade presente. Descubra-o. Você não tem que falar sobre ele, tentar demonstrar. Caminhe o seu caminho de maneira silenciosa. E este é aquele que é verdadeiro. Esse é um ninguém. Não pense que esse que é ninguém é um perdedor. Não é perdedor nem ganhador. Na verdade, ele se resgatou. É aquele que se resgatou. É lindo. Devo continuar ou ler outra carta? Termino minhas notas ou... Me dê algum sinal. Muito bom. Então, eu vou ler. Próximo ponto, esta manhã que eu escrevi. Preste atenção e evite orgulho e arrogância. Na espiritualidade, às vezes, algo surge. Eu medito por 3-4 horas. Você não devia falar sobre essas coisas. Melhor coisa é ficar quieto e deixar a sua presença falar. Muita pouca, muita
falação não é bom. Sentir especial, eu sou escolhido. Talvez você sinta, essa vida é para a liberdade. Eu vou te relembrar disso. E esta é uma grande oportunidade de ter um corpo humano. Porque nesta forma, você pode despertar para a verdade do ser imortal, do incriado, que é a fonte, a origem do que você é. Você está no lugar certo. E hoje é o quê? Sábado. Tem tantas coisas na televisão e no mundo nesse sábado, mas você está em Satsang. E este é o melhor lugar. Você está aqui. E você está marinando na verdade do seu próprio ser. E esse é o melhor uso do tempo. Todo o resto está desaparecendo. Todo o resto termina, acaba. Mas isso que você está descobrindo nunca vai acabar. Todo o resto que vem do mundo, tudo bem. As mudanças do mundo. Deus, Paramatman, fez as coisas assim, que as coisas no mundo das mudanças sempre vão estar mudando. Então, não perca tempo buscando aquilo que muda. Se você ficar no seu coração, a vida, Deus vai trazer as coisas necessárias para satisfazer as suas necessidades. Você não tem que buscá-las. Busque o seu próprio ser, não o seu ser pessoal. Busque o ser no seu coração, e isso já é algo enorme. I wrote here, but I think I touched on it the next one. Do not let escrevi aqui. Não deixe a mente ser perturbada pelas notícias do mundo. Confie em Deus. Porque são coisas que perturbam muitas pessoas. O vírus da mente é maior do que o vírus físico. Preocupar-se, preocupar-se, preocupar-se. Você nunca vai ser feliz. Não vai permitir a paz natural do seu ser, que deve brilhar. Agora você está descobrindo e reconhecendo, honrando a paz dentro de você. Então tenha uma atitude de gratidão. Quantas vidas eu perdi, quanto tempo eu perdi, mas agora é diferente. Agora eu estou em casa. When the face of the mind is washed away, the face of God shines in you. Quando a face da mente é lavada, a face de Deus brilha. Às vezes você olha o rosto de um ser humano e é um livro de sofrimentos, de tantas preocupações, interesses, preocupações pessoais, mas lembre-se, o corpo, o ego, não pode funcionar sem a obsessão com o corpo. Ele está sempre preocupado com o corpo. Então eu digo, essa crença, eu sou o corpo, deixa o ego muito ocupado. Mas gradualmente, quando você descobre a verdade maior que você é consciência, quando você descobre isso, a obsessão, as garras do ego começam a afrouxar em você. Você não tem que expulsá-lo. Simplesmente descobrir e honrar o seu ser, o ego-mente, as obsessões, tudo isso vai embora. Você não tem que empurrá-lo para fora. Não precisa nem dizer tchau, ele se vai. À medida que você faz isso, o rosto da mente, do tempo e dos problemas, tudo isso vai embora. O rosto da mente é como uma cortina que se abre, daí dentro dela brilha a presença de Deus. Próximo ponto, já se cansaram, posso parar um pouco. Mas se tivermos isso aqui, vocês podem
será gravada, você pode ouvir de novo e fazer anotações. Vamos lá. Learn to be more by yourself. Aprenda a ficar mais sozinho. E desfrute a presença que você é, porque a mente não quer. Como eu diria, o modo de funcionamento psicológico da mente não te motiva a estar sozinho. Estou falando sobre você dessa maneira, mas à medida que você descobre a verdade mais profunda de si mesmo, você fica mais atraído a isso. E aí é tarde demais para a mente, ela não pode mais te pegar, porque novamente você está no céu infinito do seu ser. O pássaro da liberdade voa. Aprenda a ficar consigo mesmo e use esse momento de agora para observar aqueles que buscam a verdade, que estão descobrindo a verdade também, não apenas buscando, mas descobrindo. Esses dão valor a esse tempo, que dão oportunidade de olhar mais profundamente a natureza verdadeira. Em tempos de problemas aparentes, mantenha a mente dentro do seu coração. Deixe a mente repousar dentro do seu coração, porque quando ela está lá, ela vai gostar tanto de ficar lá que não vai mais querer sair do seu coração. E isso não é algo que precisa ser forçado. A sua atração pelo ser já traz a sua mente ao coração. Vamos ver se tem mais alguma coisa. Nossa, continua ainda. Ok. Next thing, important one. Do not próxima coisa importante. Não acredite rapidamente no que as pessoas te dizem. Eles não estão necessariamente dizendo o que é verdadeiro, mas eles estão mais dizendo o que está dentro da mente deles. Às vezes alguém te diz algo, isso, aquilo, mas não é necessariamente assim. O que eles estão mostrando é como a mente deles funciona. Quanto mais você fica em silêncio no seu coração, você vai parar de ouvir tão profundamente as pessoas. A sua atenção está em unidade com a vibração do seu coração. E quando as coisas são importantes, é como se você nem ouvisse as mais. Esse é o poder do ser. Tome cuidado com fofocas. À medida que você fica mais esclarecido, você diz, não, meu coração não precisa disso. E você vai ver como é maravilhoso. Fique aberto, mas mantenha o seu coração e a sua atenção neutros. Parece que são muitas coisas, mas é sempre a mesma coisa. Simplesmente para ficar como você é, mas essas são orientações que eu ouvi, que eu escrevi. Mantenham a mente e a atenção abertos. Fique sem forma. Isto é sábio. Permaneça sábio e livre. Sem aquela mente superficial, com trivialidades. Mantenha sua atenção. Isso acontece de qualquer forma naturalmente. Tudo isso que eu estou falando, você não tem que sair por aí, passo um, passo dois. Tudo isso pode estar contido num simples conselho. Observe a sensação. Eu sou meu corpo-mente. E gradualmente você vai ver, porque você vê o corpo e a mente funcionando, você não pode ser esse corpo-mente. Você é aquilo que está vendo. E esta é a primeira grande descoberta. Você é a testemunha do corpo-mente. E quando você descobre isso, esteja em unidade com essa testemunha. E essas influências vão perder a força sobre você. You are already in the flow of freedom.
Você já está no fluxo da liberdade. Você já está nesse fluxo, na vibração da liberdade, no campo da graça. Já é assim. Devo te relembrar disso. Às vezes as dúvidas vêm, nunca vou conseguir entender. Mas agora você vai ver que tudo isso é mente, bobagem. Não diga, eu estou preso. Nem diga, eu sou livre. Não diga nada, fique quieto. Esse é um bom conselho. So again I wrote here, don't accept the feeling I have done it. Não aceite o sentimento eu consegui. Simplesmente fique como aquela consciência pessoal que não demonstra nada, que está aqui. Ela estará tomando conta de tudo, você estará, terá experiência disso, você não precisa nem acreditar, você verá e verificará que é assim. Sem a crença, eu sou o meu corpo e a minha mente, o ego não tem nem um tipo de poder sobre você e gradualmente para de funcionar. Sem a crença, eu sou o corpo-mente. Você não acha que você acredita, porque está tão enraizado que você já considera normal. Porque por muito tempo isso operou como fato de você, mas agora você percebe, é a ficção de mim. O fato nunca muda, mas a mente sempre muda, como um rio que passa. Note isto. In your search for truth and liberation, na sua busca pela verdade e liberação, only mean that you're on the right path. Ataques mentais fortes significam simplesmente que você está no caminho correto e que a mente está lutando pela sua própria existência. Não pense, nossa, estou falhando. Não, não faça esse trabalho pela mente. Fique como você é, essas coisas vão vir e você vai usá-las. E elas servirão para refinar a sua descoberta. Não entre em pânico. É a mente só e o pânico da identidade antiga. Não se desmotive. Tudo vai ficar bem no final. Não se preocupe. Isso é lindo. E, por enquanto, mesma coisa. Quando a estrada parece ficar esburacada, é porque você está no caminho mais elevado. Deus está com você até que a sua separação termine. Então, só Ele será. Quando a estrada parece estar esburacada, é porque você está no caminho mais elevado. Eu chamo de caminho, mas para alguns de vocês eu nem vou usar mais a palavra caminho. Porque você verá que quando vai descobrindo a verdade, que não há caminho, você já está aqui. Todos os caminhos vão para algum lugar. Mas enquanto retemos a sensação de pessoa, você vai sentir, estou viajando, estou ficando mais próximo. Para esses eu digo, quando a estrada fica mais difícil, é porque você está no caminho mais elevado. A verdade, Deus está com você sempre, até que a sua ideia de estar separado termina. Então, apenas Deus, a verdade existem. E você é esse Deus, essa verdade. Você é isso. I put it down. Agora eu deixo de lado esse caderno. As you discover, and you are discovering, e à medida que você descobre, and gradually, no e gradualmente, nenhuma dúvida resta em você. Nem mesmo, até mesmo a crença você transcendeu, porque você chegou em casa para o fato daquilo que é. Todas essas instruções, elas também vão se fundir dentro de você, elas vão desaparecer. E esse silêncio vai brilhar de você, essa paz já está acontecendo em muitos casos, eu sei, eu vejo. O coração da sangha,
só existe paz, esse silêncio, essa alegria. Essa alegria que não surge por causa de um evento, é só uma alegria natural, o êxtase de ser. Se você não tocar nos pensamentos, você confirmará isso que eu estou dizendo. Você já está sem palavras, então você já está na confirmação disso que eu estou apontando. E o quão raro, e ainda assim o quão universal, e quão profundo isso é. Vamos tomar um minuto. The self is not an experience you are going to have. Não é uma experiência que você terá. Ele faz com que a experiência seja experienciável. Não é um sentimento ou um humor. It is your gapless reality. É a sua realidade sem nenhuma brecha, sem nenhuma distância. Sempre presente. E ainda assim, até que estejamos conscientes do fato disso, continuamos na jornada, tendo experiências, nos tornando mais refinados até que a separação dissolve. Muito bom. Eu vou olhar ao que temos aqui agora. Vou parar um momento, porque eu não sinto vontade de mergulhar em outra carta por um momento. Heart is full and empty at the same time. O coração está cheio e vazio ao mesmo tempo. But it has no shopping in it. Mas ele não está comprando nada. This is your nature and your natural state, you see. Essa é a sua natureza, esse é o estado natural. E é tão simples. Tão natural. Mas você toca mind, o eu, ego, and a mente, o ego e mushrooms into pure trouble. E se torna um cogumelo de problemas. E aí você pensa, como é que eu posso viver sem a minha mente? Não é assim, viver sem a mente. Mas quando você descobre o seu ser, a mente se purifica e ela funciona a serviço do ser. Quando seguramos a identidade pessoal, a mente, ela se torna pessoal e tudo mais se torna pessoal, a vida se torna pessoal. E nós experienciamos a nossa existência de maneira muito pessoal e a confusão, você não consegue segurar tudo. Quando você reconhece o seu lugar aqui, aí você vê qual era o problema mesmo. Alguns de vocês sabem isso bem, e outros estão descobrindo isso mais e mais. E por que não? Porque no final das contas você já é o ser. E ao mesmo tempo você está experienciando esse sonho de ser uma pessoa durante um tempo. E ninguém escapa disso no início. Mas gradualmente, use essa vida para despertar. Porque ela mostra para você a melhor maneira de estar nessa existência. Faça o que chegar para você para fazer, para ser feito. E você vai trazer luz, harmonia, joy, alegria, paz, para todas as coisas com as quais você se engajar no mundo. Você não vai ser escravizado por elas. Apenas o ego funciona como o mestre,
nesse jogo mestre e escravo, mas você não tem nomes para o que você é. Tá bom, obrigado.